Olha aí, galera. Acabou de sair uma, já tá chegando outra. Ó, galera, tá vendo esse morrinho aqui, ó? Atrás dele tem uma prainha. Tem uma praia, que é a Prainha Branca, e ali do outro lado tem uma trilha pra poder chegar lá. Pra vocês poderem chegar lá. Eu só não sei se é aqui onde vocês conseguem pegar o barquinho pra poder chegar na praia também. Meia hora depois.